Oi, gente, tudo bem? Hoje é quinta-feira e se você ainda não deixou o like, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. E, gente, vocês viram aí que eu fiz bastante coisa já, né? Inclusive, eu tô fazendo bisteca de porco. E aí, o que que eu fiz? Vocês viram como mudei a minha cozinha, né? Eu mudei o fogão. Foi uma sugestão de uma seguidora. Eu esqueci o nome dela, gente. Eu vou ver se eu acho o comentário dela e coloco aqui na tela pra vocês verem. Ela falou, Rafa, por que você não coloca o fogão perto da pia? Gente, já tentei tantas vezes, mas só que é por causa daquele vidro ali que meio que atrapalha, sabe? Que sobe gordura, né? Tipo assim, todo dia tem que estar passando pano, né? No vidro, ali no armarinho, principalmente, né? No armarinho ali que ele fica ali, né? Agora. Antes não tinha, né? Mas agora ele fica ali, ganhei de minha mãe. Mas, gente, eu vou tenteando. Se acaso eu ver que não tá dando certo, eu volto o fogão pra onde tava, né? Que vocês falou também. Que não pode deixar o fogão perto da geladeira, porque estraga, gente. Então, assim, é complicado, né? É complicado. Mas é isso. E aí, eu já organizei a casa, né? Varri o chão e eu varri a cozinha ali, como vocês viram. E, gente, o quarto também, arrumei tudo bonitinho. E coloquei o enxoval novo, né? O lençol e a fronha nova, né? Que vocês viram aí. Vou mostrar direitinho pra vocês, né? Que eu ganhei do enxoval novinho. E tô muito feliz, gente. Muito agradecida mesmo. Muito feliz. E, o que eu ia falar pra vocês? Ah, sobre os vídeos, né, gente? Que foi no canal. Esses vídeos repetidos do outro canal. O que aconteceu, Rafa? O outro canal, gente, eu resolvi não ir pra frente com ele. Porque é muita coisa, gente. É, tipo, dois canal pra mim é muita coisa, sabe? Gravar pra um, gravar. Pra esse aqui já é difícil gravar. É complicado. Tipo assim, é muito correria, né? Edição e tal. Imagina pro outro, né, gente? É complicado. Daí eu resolvi tirar, né, os vídeos de lá. E eu falei assim, eu não vou excluir esses vídeos e jogar como se de nada. Tipo assim, como se não estivesse algum esforço aqui, né? Porque foi difícil pra gravar, foi difícil pra editar. Então eu coloquei ali, né, gente? Deixei ali. Eu vi que o YouTube não. Ele, como se diz, ele meio que viu que é um vídeo repetido de outro lugar. Ele deu meio que uma flopada nos meus vídeos. Mas não tem problema, gente. Pelo menos eu não excluí eles. E ele tá aqui no canal, né? Enfim. Aí eu tô fazendo tô esquentando o óleo ali pra fritar a bistequinha de porco. E, gente, eu temperei a bisteca com alho, como vocês viram. E coloquei um sal temperado que eu ganhei, né? Meu cunhado, sempre meu cunhado, minha cunhada, uma vez ou outra eles dão um pouquinho. Eles repartem a cesta básica deles com a gente, né? E dessa vez. Eles deram um sal temperado, né? E eu gostei muito, gente. Pensa num salzinho gostoso. E aí eu coloquei junto com a bistequinha de porco. E, gente, um cheirinho tão gostoso. E vem bastante coisa no sal temperado. Vem açafrão, cebolinha desidratada. Fala, bastante coisa, gente. Então tá ali. Eu mudei o fogão, vou mostrar pra vocês como ficou. Eu gostei, gente. Eu amei. Mas só que o problema que eu falei, né? É o vidro ali, que tem medo de subir gordura. Né, vai subir gordura, né? Com certeza, porque eu vou fazer arroz, feijão, né? Fazer carne. Mas enfim, né, gente? Toda mudança tem aquele. Sei lá, a gente. Gostei, ele que ficou, mas o problema é o jeito ali. Se não fosse, se aquele vidro fosse uma parede, aí, né, claro que eu ia deixar ali. Que, amor? E é isso, gente. Vou lhe mostrar pra vocês. Gente, ficou assim, ó. Meu fogão aqui, ó. Tá vendo?
E aí, eu gostei, gente. Mas se a casa não me adaptar por motivos do vidro, aí eu vou, né? Vou ir mostrando pra vocês. Aí todo dia, né? Como igual eu faço na geladeira, né? Como ficava do lado da geladeira, passar um paninho com sabão aqui pra não juntar a craca. Porque se não passar, né, gente, junta muita craca. Eu já fervia o almoço, né? Fervi não, né, gente? Arrumei o almoço. E aí a carne eu já fritei também. Passei uma água quente ali na pia, ó. Tudo é bom fazer isso todo dia, né, gente? Passar água quente, tudo bonitinho. Eu vou rapar, colocar as coisinhas no lugar. E ficou tudo bonitinho assim, organizado. Eu não mostrei pra vocês, gente, mas eu limpei meu chão, tá? Com um paninho molhado, com um sabãozinho. Porque, né, o chão tá precisando, que ontem eu não limpei, né? Então, limpei o chão aqui, a cozinha. Limpei a sala, tá tudo limpinho, ó. A Maria tá lá no. A Maria tá tentando fechar a porta, gente. Aí eu limpei o corredor todinho, gente. Limpei a casa toda, ó. Tudo bem limpinho, né? As meninas tá brincando. Estão assistindo o desenho ali, ó. Mas é isso, ó. Eu limpei o quarto das meninas também, ó. Limpei esse cômodo aqui, que tá as coisas. Limpei esse quarto também, ó. Tudo bem limpinho, a caminha arrumada. Tudinho, gente, arrumado, ó. Tudo bem limpinho. E só a chuvinha caindo, ó. As bênçãos do céu, né, gente? A única coisa, como se diz, a gente tem que correr atrás dos nossos sonhos. Porque a única coisa que cai do céu é chuva. Chuva abençoada, né, gente? Ó, aqui o vizinho plantou, o irmão plantou milho. Olha só, gente, como tá o milho agora. E daqui uns meses ele vai estar tudo tampando isso aqui. Igual a mandioca, né? Gente, ó, banheiro limpinho também. Tudo limpinho, gente, ó, minha cama também tá bem arrumadinha, ó. Tá vendo? Tudo bem arrumadinho, ó. Tá vendo? E ali eu coloco um saquinho, né? Coloca na Vitória, não fica abrindo, fechando. Fica pegando as coisas, jogando tudo no chão, né? E aí o guarda-roupa tá assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tudo bem arrumadinho. Ó. Chuva só caindo lá fora, ó. Que gostoso, né, gente? Esse tempinho pra dormir. Muito bom, né? Ó, deixa eu fazer uma foto assim. A gente dorme, então eu tô interrompendo, porque a Maria fica querendo colocar as coisas na Ana. Pra brincar, ela não gosta. Ó, gente, então meu quarto ficou zero bala. Ficou muito chique, ó. Muito arrumadinho, tá vendo? Deixa eu ver aqui. Eu queria fazer uma foto bem 360 assim, mas eu não consigo. Tá limpinho aqui, ó. Nessas vezes que desmontou ele inteirinho. Tá muito bom, arrumadinho. Maria já andou passando por aqui, ó. Gente, agora eu vou almoçar. A minha bistequinha ficou pronta, ó, ficou bem gostosa. E fiz um bolo de chocolate ontem. Ficou muito gostoso, gente. Ó, gente, ficou muito gostoso esse bolo, ó. Tá vendo? Ficou muito bom. Então, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Da minha mudança na cozinha, né, gente? A Maria falou que eu tinha que pôr a geladeira aqui pra ficar completa, ó. Porque é uma cozinha. Como que é, Maria? Você falou? Cozinha completa. Uma cozinha completa, que é o fogão, tudo emendado no outro, que é. Como que fala? É aquela cozinha. Como que fala, gente? Ah, que isso faz? Eu esqueci o nome. Mas eu falei, né? Eu tenho vontade de ter as cozinhas, né, gente? Mas eu quero ter na minha casa. Porque quero fazer sob medida, tudo bonitinho. Mas é isso, gente. Fica com Deus. Espero que tenham gostado da organização. Organizei a casa. Organizei, deu organizado no guarda-roupa lá de paletó, essas coisas, a gente tava uma bagunça. Jesus amado. Aguardei algumas coisas, né? Algumas ternas, essas coisas que meu esposo ganhou, essas coisas, como que fala, roupa. Aí eu guardei bonitinho lá, tudo organizado. Agora só alegria, né, gente? Porque ontem eu não tinha limpado o chão. E eu tava. Oi, amor. Eu tava assim, nossa, eu não limpei o chão. Eu fico assim preocupada, gente, porque eu não gosto de chão sujo. Eu tinha derrubado cobertura, né, no chão, que eu tinha feito. Cobertura do bolo. E aí tava aquele chão grudento. Oi, eu não gosto. Oi. Não, Maria, para. Mas é isso, gente. Fica com Deus. Até o próximo. Beijo, gente. Compartilha o vídeo. Tchau.